Meu nome é Ariane, eu sou de Piracicaba, interior de São Paulo. Eu sou mãe da Manuela, de 1 ano e 10 meses, e eu também sou professora de educação infantil na minha cidade. Como mãe e professora, eu sempre senti muita falta de aumentar o meu conhecimento na área da música, porque é um assunto que me fascina, mas me faltava conhecimento, me faltava repertório, então. Participar da 8ª semana do Bebê e a Música, do Ninho Musical com a Fabi, me fascinou. E eu estou muito feliz por poder fazer o curso, educar através da música. Especificamente, na 8ª semana do Bebê e da Música, quando a Fabi abria as lives dela, ela cantava aquela música do Olá. E era uma música que me trazia uma paz muito grande, eu me sentia muito acolhida quando ela cantava. E eu queria cantá-la para minha filha, porque eu queria que ela sentisse, o que eu estava sentindo, apesar de ser tão pequena. Então eu adaptei um pouco, a música da Fabi, né, Olá, e hoje eu canto para ela. E essa música transformou, né, o nosso reencontro, porque quando eu chego do trabalho, eu canto essa música para ela e hoje ela canta comigo. E eu canto assim para ela: Olá, filha, como vai? Como eu amo você. Bato palmas com alegria, canto e danço ao te ver. Olá, filha, como vai? Como eu amo você. Bato palmas com alegria, canto e danço ao te ver. Olá, filha, como vai? Como eu amo você. Olá, filha, como eu Pode chamar ele.